amém. Graça e paz a todas as senhoras, amém. Deixa, eu tô vendo, elas vão cantar também. Vamos lá, as pequeninas Gedeoas, né? Amém.
Aleluia, aleluia, louvado. Uma salva de palmas maior a Jesus, a Jesus. E aquele que vive, esse hino é profundo, muito forte essa palavra. Talvez você esteja aqui esta manhã para Deus aumentar o seu crer. Você está aqui esta manhã, Deus está preparando esse dia com surpresas, porque ao final dos dias Jesus disse que a fé, o amor esfriaria, e nós temos que crer. Nós somos chamados igreja para crer no invisível. E você, mulher, e você, meu irmão, minha irmã, está aqui esta manhã para levantar com a sua vida de pé, você dizer a este mundo que você ainda crê, e muita coisa que os crentes não crê mais, que já mudaram tudo, muita coisa já mudaram, mas Jesus continua o mesmo, ontem, hoje e eternamente. E se eu sou o discípulo, e se você é o discípulo, você tem que ser como o seu mestre, vai crer até o fim. Mas não acredito mais nisso. Eu, irmãos, quero dizer a vocês, eu tenho dificuldade de lidar com crente incrédulo, mas eu tenho uma dificuldade, eu não consigo nem saudar o crente incrédulo. É difícil, pastor. Nós vivemos, principalmente pastor que vive pela fé, é profetizando, é acreditando que amanhã vai acontecer quando não vê nada, é olhando para o escuro e vendo as coisas acontecer, é desse jeito. Mas tem aquele irmãozinho, aquela irmãzinha que chega: é, pastor, o senhor tem muita fé, porque eu não vejo como é que você vai conseguir. Aí, irmão, já não consigo nem conversar com esse tipo de gente. Ele até me contamina, e eu peço a Deus, não posso ficar doente, não posso ficar contaminado, nem eu, nem você. A incredulidade é a maior doença que possa existir, maior que o câncer, maior que a AIDS, maior que qualquer doença no mundo. É você deixar de crer nas palavras e nas promessas do seu Deus. E domingo nós tivemos uma pregação aqui tão gloriosa, que foi tremendo aquilo. Um pastor veio do Rio de Janeiro aqui e pregou o seguinte: e é esse o Deus que você, que te criou, foi o Deus que te elegeu, foi o Deus que te deu nome quando você não tinha nome, te tirou lá do lugar de onde você estava. E nós temos que lembrar realmente onde nós somos, de onde nós viemos, da nossa raiz. Tem tanto crente que não quer saber de nada, estão inventando coisa, e a vida não é de inventar. Jesus já escreveu, não precisa inventar mais nada. Jesus escreveu e mandou seguir o que escreveu. E ele ainda fez com a vida dele. O pastor pregou que a dificuldade que Deus coloca a gente só murmura. E aí só murmuração, que não sai do jeito que eu quero, não é como eu penso, nunca vai ser como você quer, porque Deus não está criando dodói para ele, para levar para o céu. Deus está levando para o céu aquele que sofre, mas glorifica, exalta e crê, e vai para frente, como fez Gideão. Aleluia. E o que aconteceu, meus amados irmãos? Que Deus disse assim: olha aqui, a dificuldade, eu vou botar o meu povo na dificuldade para mostrar o meu poder. Às vezes você pensa que Deus bota você na dificuldade para ver você sofrer e os crentes ficarem rindo de você. Crente que ri do outro é incrédulo. Deixa ele com Deus, que Deus trata dele. Porque quando o irmão está sofrendo, a Bíblia diz que você tem que chorar com ele. Se você rir, você vai passar também apertado. Vai, porque Deus é justo. E aconteceu que Deus disse assim: qual das quatro opções aqui para o meu povo vai ser a saída nesta manhã? Na frente, Deus levou eles para uma praia, mostrou aqui o desenho. Na frente, o Mar Vermelho. Ao norte, nas montanhas, o exército de Faraó estava lá por cima. No beco de onde que eles vieram, o próprio Faraó estava vindo enquanto dele. E ao sul, um deserto pior que do Saara. É o pior deserto que Deus colocou o povo ali, para se descesse em desobediência. E se Moisés, que ouve a voz de Deus, não ouvisse... E tem muito Moisés que é pastor, que está ouvindo a voz dos outros, está ouvindo a voz da igreja, não pode ouvir a voz da igreja, não pode ouvir a voz de outro pastor, não pode ouvir a voz do inimigo, tem que ouvir a única voz que vem do alto, o do Todo-Poderoso. E naquele dia, naquela manhã, tão difícil, os murmuradores começaram. Moisés tirou a gente do Egito para matar nossos filhos, nossos pais, os avós, os velhos, os doentes que estão vindo, para matar tudo aqui nessa praia. Esse Moisés e os murmuradores que tinha a nação do Coré, Datã e Abirão, que sempre tem, toda a igreja tem, é uma bênção, mas tem que lidar com eles. Aí Deus disse assim: agora, Moisés,
E ele com aquele cajadozinho dele, homem corajoso, irmão. Quando chegar no céu, tem muita gente para me cumprimentar, mas dentre eles, os primeiros para mim é Moisés. Vou chegar que é homem de coragem, é homem corajoso. E aí, Senhor, trouxe, obedeci, coloquei até aqui, Senhor. O que eu faço agora? Mas por que você clama para mim? Tem umas coisas que Deus faz que não tem sentido. Fala, não tem sentido, né? Porque nós somos humanos, nós não estamos ainda na dimensão dele. Nunca vamos chegar. No dia que chegar no céu, ele vai dar um nosso entendimento diferente para entender mais um pouquinho ele lá. E aí Deus olhou e disse: por que clamas a mim, meu filho? Senhor, porque está havendo murmuração aí. Ao norte não dá para ir, ao sul também não dá. Se voltar, o faraó pega a gente e na frente tem o mar. Então eu vou fazer o mais difícil, Moisés. Por que eu estou falando isso esta manhã? Estou vos saudando com esta palavra que o Espírito de Deus me deu. Vocês são mulheres de Deus, corajosas, estão fazendo esse grande trabalho tremendo diante de Deus, e Deus manda dizer a vocês: é para marchar. Diga às minhas filhas que marche. Deus não criou 300 para aparecer aqui, não. Deus criou, colocou no coração aí da pastora, mas é para vocês marchar, porque muitas pararam mesmo, muitos estão parados no caminho, e tem que ter o espírito de guerreiro, o espírito do Senhor tem que estar sobre ti, para quê? Marchar nesses últimos dias que são difíceis. E o que é que Deus do céu falou? Moisés, marcha. E o Moisés não discutiu, só ordenou a Josué, que estava do seu lado, e dá a ordem aí para trás, porque eu estou indo marchando. E foi para dentro das águas. E quando entrou dentro das águas, Deus não vai te livrar da fornalha, do mar vermelho, não, mas ele vai te livrar no mar vermelho. Bota você lá dentro, bota você dentro da fornalha, põe você na cova do leão, para ele mostrar que ele é Deus. Que o Senhor vos abençoe e Deus vos dê livramento. Muito obrigado, e eu fico muito feliz de vos receber, a todos vocês, e eu chamo a minha esposa também para falar. Vamos cantar primeiro? É? Amém. Então vamos louvar o Senhor. Saudamos a todos com a paz do Senhor, amém? Amém. Quem é vitoriosa neste lugar? Amém. São as 300, uai! Fala eu! Vamos se pôr em pé e vamos adorar o Senhor? Porque o Verbo vivo se fez entre nós. Filho do homem, filho de Deus. E é este Filho de Deus que nós estamos aqui adorando nesta noite. Não tem outra causa a não ser adorar o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Então, eu te convido a deixar tudo que não seja que o Senhor preparou para você neste dia pro lado de fora. Deixe tudo para lá. É que você diga ao Senhor: aqui está a minha vida, aqui está o meu altar, e eu quero te adorar. Era chegado o reino de Deus. Foi humilhado, crucificado, tão rejeitado pelos seus. Ressuscitado, glorificado. O inferno e a morte venceu. E agora, quem dizes que tu és? O Cristo, Filho.
Nesse dia, é um dia novo que Deus preparou para você. Eu tenho certeza que o que Deus já preparou através dos ministros nesta casa, você vai sair daqui impactado. A viagem que você fez não tem preço que paga o poder de Deus na tua vida. Então declaro para você um novo dia, um novo tempo na tua vida, na tua família, porque não é todas que podem deixar o seu lar e vir adorar ao Senhor o dia inteiro na presença de Deus. Mas para Deus, Ele não deixa devendo nada para ninguém. Ele é um Deus que retribui todas as coisas e acima da sua expectativa. É este Deus que nós servimos. Aleluia.
acontecendo, aleluia. Glória a Deus, nós vamos orar agora agradecendo pelo louvor e vamos também estar apresentando a pastora Daniela, que veio do Brasil, e ela vai trazer agora a palavra de Deus para nós. E nós vamos continuar nos alimentando nesta manhã, aleluias. Glória a Deus, aleluias. Esta é a pastora Daniela, ela veio do Brasil, estará conosco agora, ministrando a palavra de Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, te agradecemos, Senhor, porque Tu estás neste lugar, já sentimos a Tua presença neste lugar, onde o Teu nome será honrado, Senhor, porque só Tu és digno de todo louvor e honra. Te agradecemos, Senhor, por este louvor, te agradecemos, Senhor, pelas vidas que aqui estão, e apresentamos aqui, ó Pai, a Tua serva, a Tua filha, Senhor. Senhor, usa tremendamente, Senhor, sabemos que o Senhor já deu a ela, ó Pai, pão fresco do céu para nos trazer nesta manhã. Entregamos nas Tuas mãos a Tua filha, em nome de Jesus. Glória a Deus. Eu quero saudar as amadas irmãs, a igreja, com a graça e com a paz do Senhor Jesus. Amém? I want to greet my beloved sisters in the church with the Lord's grace and peace. Amém? Amen. Amen. Glória a Deus. Glory to God. O Senhor Jesus está aqui. The Lord Jesus is here. Eu já pude sentir a presença dele. I could already feel his presence. Eu não sei se você já sentiu. I don't know if you felt it already. Mas eu já tive vontade de chorar. But I've already wanted to cry. Eu já tive vontade de adorar. I've already wanted to worship. Porque ele está aqui em nosso meio. Because he is here amongst us. A Bíblia nos diz. The Bible tells us. Onde estiverem dois, wherever there are two, ou três, or three, reunidos no seu nome, gathered in his name, ali ele estará. He shall be there. E aqui nós estamos. And here we are. Para glorificar. To glorify, e exaltar, and exalt, aquele que vive, him who lives, aquele que reina, who reigns, para todo sempre, forevermore. Você pode aplaudir ao Senhor Jesus? Can you applaud the Lord Jesus? Jesus é mais forte, toda honra, toda glória, todo louvor, todo poder, all the powers, e majestade, and majesty. Aleluia. Hallelujah. Eu gostaria de louvar a Deus pela vida da pastora Diva. I want to praise God for Pastor Diva's life. Pastor Zanites, Pastor Edson, Deus os abençoe. Pastora Tânia, todos que estão aqui, que Deus os abençoe de forma infinita. Amém? Amen. Glória a Deus. Cadê a Thaís? Where's Thaís? Thaís, vem cá, Thaís. Thaís, come on up here. Vem ajudar, Thaís. Come help out. Cadê os músicos? Where are the musicians? Musicians, I want you to come. Glória a Deus. Em todo o tempo, desde quando nós saímos do hotel. Ever since we left the hotel. Existe um louvor que manda em meu coração. There's a worship that's been going on in my heart. Eu vou ministrar tudo aquilo que Deus me mandou ministrar. I will minister everything God told me to minister. Mas antes disso. But before so. Nós vamos adorar mais um pouquinho. We will worship a little bit more. Amém. Amen. Amen. Aleluia. Aleluia. Aleluia, ele está aqui. Hallelujah, he is here. Glória a Deus. Glory to God. Pode abrir já a sua Bíblia. Please open your Bibles. No livro de Tito. To the book of Titus. Capítulo de número 2. Chapter number 2. Aleluia. Glória a Tito, capítulo de número 2. Titus, chapter number 2. Eu tive uma incumbência me dada. I was given a job here. Pela pastora Diva, através do Espírito Santo. By Pastor Diva, through the Holy Spirit. Nesta manhã. On this morning. Eu estarei falando. I will be speaking. Sobre a sobrevivência da mulher. About a woman's survival. Neste século. In this century. Não é fácil. It isn't easy. Ser uma mulher de Deus. To be a woman of God. Neste século. In this century. Mas eu tenho certeza. But I'm sure. Que nesta manhã. That on this morning. Deus trouxe aqui mulheres. God has brought here women. Que vão lutar. That will fight. Para fazer a diferença neste tempo. To make a difference in these times. Deus trouxe aqui mulheres. God has brought here women. Que vão that will ser reconhecidas be recognized por
pelo que Deus é em sua vida. By what God is in their lives. Você não deixou a sua casa. You did not leave your house. Você não separou esse dia. You did not set this day apart. Você não deixou seus filhos. You did not leave your children. Você não fez nada disso. You didn't do any of that. Em vão. In vain. Você fez isso. You did that. Para ter um encontro com Deus. To have an encounter with God. E eu quero lhe dizer. And I want to tell you. Todas as vezes. Every time. Que nós fazemos isso. That we do this. Para nos encontrar com Deus. To encounter God. Ele é aquele. He is the one. Que nos surpreende. Who surprises us. E faz. And does. Infinitamente mais. Infinitely more. Sobre as nossas vidas. Over our lives. Amém. Amen. Aleluia. Pai, eu quero te amar, tocar no teu coração. Can you worship? Me derramar aos teus pés. Mais perto eu quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que eu sou e te render. Versículo de número 3. A minha Bíblia, ela tem uma versão um pouco diferente. Mas no final tudo vai dar certo. But it's all gonna work out in the end. Okay? Está escrito: semelhantemente, ensine as mulheres mais velhas
a serem reverentes na sua maneira de viver, a não serem caluniadoras nem escravizadas a muito vinho, mas a serem capazes de ensinar o que é bom. Assim, poderão orientar as mulheres mais jovens a amarem seus maridos e seus filhos, a serem prudentes e puras, e estarem ocupadas em casa, e a serem bondosas e sujeitas a seus maridos, a fim de que a palavra de Deus não seja difamada. Aleluia. Amém. All right, Titus chapter 2, verses 3 to 5. Likewise, teach the older women to be reverent in the way they live, not to be slanderers or addicted to much wine, but to teach what is good. When they can urge the younger women to love their husbands and children, to be self-controlled and pure, to be busy at home, to be kind, and to be subject to their husbands, so that no one will malign the word of God. Vamos fazer uma oração. Let us say a prayer now. Senhor meu Deus. Lord my God. Já foram feitas orações nessa manhã. Prayers have already been made this morning. Mas nessa hora. But at this time. Eu peço ao Senhor. I ask you. Que a palavra. May the word. Ela entre. Enter. No profundo. In the depth. Da alma. Of the soul. De cada uma de nós. Of each and every one of us. Espírito Santo, Holy Spirit, tu és o pregador por excelência. You are the speaker of excellence. Usa minha vida mais uma vez nessa manhã. Use my life once again this morning. Para ministrar tudo aquilo que tu tens a ministrar. To minister all you have to minister. Porque eu creio. For I believe. Que coisas grandes. That great things. Que coisas tremendas. That mighty things. Tu farás durante este dia. You will work in this day. Eu sou a menor de todas aqui. I am the smallest of all here. Mas usa minha vida. But use my life. É o que eu te peço. It is what I ask you. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Você pode se sentar. You may sit. Glória a Deus. Glory to God. Irmãos. Brothers. Alô, desculpa, irmãs. Forgive me, sisters. Glorifiquem ao Senhor. Glorify the Lord. Ele está aqui. He is here. Eu sou pentecostal. I'm Pentecostal. Eu gosto de crente que faz barulho. I like believers that make noise. Crente que não faz barulho para mim. Believers that don't make noise to me. Tá com defeito de fabricação. They got factory flaws. Então dá glória. So give glory. Não deixa os problemas lá de fora. Don't let the problems from out there. Não deixa a preocupação. Don't let preoccupation. Impedir de você receber. Keep you from receiving. Tudo aquilo que Deus tem para você neste dia. Everything God has for you. Os seus filhos estão bem? Are your children good? Seu marido está bem? Is your husband good? E quando você chegar em casa? And when you get home? Você vai estar cheia. You're gonna be full. E o Senhor? And the Lord? Vai colocar tudo ao seu devido lugar. He will put everything in its place. Porque se existe algo que eu costumo dizer? Because if there's something I usually say. É que quando nós estamos na presença de Deus. It's that when we are in the presence of God. Ainda que as coisas não estejam muito bem. Even though things are not going so well. Não esteja como gostaríamos. Not like we want it to be. Se nós estivermos na presença. If we are in the presence. No final. In the end. Vai tomar o seu devido lugar. Everything will take its due place. Porque Deus. Because God. Ele não fica devendo nada a ninguém. Does not owe anything to anyone. E ele não vai ficar devendo nada a você. And he will not owe anything to neste you. Dia de hoje. On today's day. Então começa a glorificar. So begin to glorify. Começa a exaltar. Begin to exalt. Porque coisas grandes. For great things. Ele está fazendo neste dia. He is doing in this day. Aleluia. Aplauda mesmo a Jesus. Give him a round of applause. Come on. Isso daí com glória a Deus e com aleluia. Mix it up with some glory unto him. Aleluia. Aleluia. Aqui no livro de Tito. Here in the book of Titus. Nós estamos vendo algumas instruções. We are seeing a few pieces of instruction. Para a vida diária. For the life of Aria. E aqui ele faz instruções. And here he makes instructions. A nós mulheres. To us women. Que nós devemos. That we should. Honrar. Honor. Ao Senhor em primeiro lugar. The Lord in first place. Que nós devemos traduzir a Bíblia. That we should translate the Bible. Em atitudes. Into actions. Sabe por quê? Because. Porque por muitas vezes. For many times. Nós temos we have a beautiful speech. Mas as atitudes, but our actions, elas são opostas, they are opposite ao discurso, to our speech que por muitas vezes fazemos. That for many times we do. O Senhor nos trouxe aqui nessa manhã, the Lord has brought us here this para morning sermos e tornarmos to be and mulheres become sábias, women who are wise num século, in a century aonde nós sofremos influências, where we suffer influence de diversas formas, in many ways aonde nós sofremos influência, where we suffer influence de uma sociedade, from a society que não tá nem aí, that does not care para a família, about family, para o projeto de Deus, about God's project, que aonde a sociedade prega e ministra, where society preaches and ministers, se você não tá feliz, that if you're not happy, chuta o balde, just drop você it off, pode sair, you can leave. Só que Jesus, but Jesus, ele não disse nada disso. He did not say any of this. Ele disse assim, tu porém, he said, you then, vá até o fim, go to the end, tu
We are women levantadas por Deus, lifted up by God, para sermos testemunhas to nessa terra. Testimonies on earth. A Bíblia nos diz, the Bible tells us, que há uma nuvem de testemunhas, that there is a cloud of testimonies around us. As pessoas estão vendo, people are seeing, como nós vamos nos portar diante dos how problemas. We behave before our problems. Como nós vamos sair das dificuldades. How we will leave our difficulties. Como nós vamos reagir. How we will react. Se nós vamos esbravejar. If we're going to be extravagant. Ou se nós vamos simplesmente. Or if we're simple. Deixar Deus ser Deus. Going to let God be God. Para que o poder dele. And let His power. Se manifeste sobre as nossas vidas. Manifest in our lives. Existe algo que eu sempre digo. There's something I always say. Existem duas maneiras de enfrentarmos os problemas. There are two ways of going through problems. Uma delas. One of them. É se desesperar. Is to get desperate. Se descabelar. To lose your hair. Dizer que Deus se esqueceu. To say that God has forgotten. Dizer que Deus não está nos olhando. To say that the Lord is not watching. Mas a segunda. But the second thing. É dizer problema. Is to say problems. Você bateu a porta certa. You have knocked on the right door. Sabe por quê? Because. Porque eu tenho um Deus. I have a God. Que é maior. Who is greater. Do que todas as coisas. Than everything. Eu tenho um Deus. I have a God. Que faz infinitamente mais. Infinitely more. Hoje. Today. Eu posso estar chorando. I might be crying. Mas amanhã. But tomorrow. Amanhã. Tomorrow. Amanhã é um novo dia. Tomorrow is a new day. E coisas grandes. And great things. O Senhor. The Lord. Ele vai fazer. He will do. Sobre a minha vida. Over my life. Porque tem uma promessa. Because there is a promise. A Bíblia me diz. The Bible tells me. Que em todas estas coisas. That in all these things. Eu já sou. I already am. Muito mais. Much greater. Do que vencedora. Much more than a conqueror. Então. And then. Toda prova. Every trial. Toda dificuldade. Every difficulty. É para que o poder. So that the power of God se manifesta sobre a minha vida. May be manifested on my life. E eu seja. And I may be. Tradução. A translation. Do que a Bíblia diz. Of what the Bible says. Aqui nessa terra. Here on earth. Você pode glorificar o Senhor por isso. Glorify the Lord for this. Aleluia. Sabe o que eu costumo dizer? What I usually say. A Bíblia aqui em Tito. Is that the Bible here in Titus. Está nos dizendo muito claramente. Telling us clearly. Para nós sermos prudentes. To be prudent. Para nós sabermos como andar. To know how to walk. Para nós sabermos como nos portar. To know how to behave. Eu costumo dizer. I usually say. Que muitas mulheres hoje em dia. That many women today. Querem ser mães. They want to be mothers. Na verdade, querem ter filhos. In truth, they want to have children, actually. Mas não querem ser mães. But they don't want to be mothers. Querem ser esposas. They want to be wives. Mas querem ter maridos, mas não querem ser esposas. Actually, they want to have husbands, but they don't want to be wives. Ter filho bom. They want to have good kids. Ter marido bom. They want to have good husbands. Dá trabalho. And to have that. Muito trabalho. It's hard. It's very hard. É debaixo de oração. It's only under a lot of prayer. É debaixo do joelho. On your knees. Que você vai conseguir ter filho bom. That you will have good children. É debaixo de instrução da palavra. It's under the instruction of the word. Que você vai conseguir ter marido bom. That you will have a good husband. Não é de qualquer jeito. It is not just in any way. Não é de qualquer maneira. It is not just in any manner. Mas nesse século. But in this century. Nós estamos vivendo dias. We are living days. Aonde cada um. Where each and every one. Está preocupado só consigo mesmo. Is only worried about themselves. Não consegue ter tempo. They cannot have some time. Bom. A good time. De qualidade. A quality time. Para os filhos. For their children. Para o marido. For their husband. Esse negócio de WhatsApp. This whole thing of staying on WhatsApp. This whole thing of staying on Facebook is a plague. Você sabendo usar, if you know how to use it, é uma bênção. Then it's a blessing. Mas, irmãs, but sisters, isso tem tirado nosso tempo. This has taken our tem nos roubado. It has stolen. Tem nos roubado de Deus. Us from God. Tem nos roubado dos nossos filhos. It has stolen us from our tem children. Nos roubado do nosso marido. Has stolen us from our husband. E aqui em Tito. And here in Titus. A Bíblia nos diz que nós devemos estar ocupadas. Tells us we should be preoccupied. Em ser boas esposas. In being good wives. Em ser boas mães. In being good mothers. Mas nós estamos vivendo dias. But we are living days. Onde nós estamos entulhando os nossos filhos. Where we clutter our children. Porque nós não temos tempo. Because we don't have time. Porque o tempo está remido. Because time is measured. Então nós achamos. And so we think. Que trabalhando. That by working. Que fazendo. That by doing something. Nós estamos fazendo muito bem. We're doing well. E aí nós vamos entulhando os nossos filhos. And then we clutter our children. Nós vamos entulhando nosso marido. We clutter our husband. Entregando lá presente caro. We give him expensive gifts. Entregando algo caro que eles querem e falam assim.
senhora. We give them expensive things and say, olha, filho, look, son. A mamãe não tem tempo. Mom doesn't have time. Mas a mamãe vai te dar algo que você quer. Mom is giving you something you want. Olha, marido. Look, husband. Eu não tenho tempo. I don't have time. Então vamos jantar fora. So let's go eat out. Porque eu trabalho. Because I work. E você também trabalha. You work too. Então eu não tenho tempo. So I don't have time. Para ser uma esposa dedicada. To be a dedicated wife. Eu não tenho tempo. I don't have time. Para cozinhar para você. To cook for you. Eu concordo. I agree. Eu tenho a consciência. I am aware. Que a vida aqui na América não é fácil. That life here in America is not easy. Mas isso não é desculpa. But that's not an excuse. Para nós não sermos esposas. To not be wives. Para nós não sermos mães. To not be mothers. Isso não é desculpa. That is not an excuse. Para nós nos isentarmos. To not exempt ourselves. Dos nossos deveres. From our duties. Que a Bíblia diz. That the Bible que tells nós devemos ter. That we should have. Preste bem atenção. Pay good attention. Eu costumo dizer. I normally say. Ainda ontem nós estávamos jantando. Yesterday we were having dinner. E ainda ontem nós estávamos falando acerca disso. And yesterday mesmo. We were talking about this very subject. Muitas pessoas. That there are many people. Que invertem os valores. Who switch up the values. Fala, eu estou trabalhando. They say I'm working. Eu estou fazendo. They say I'm doing. Eu faço a obra de Deus. They say I'm doing the work eu of God. Eu faço para Deus. They say I'm doing these things for God. E a pessoa não consegue separar. But they get set apart things. E aí o que acontece? And then what happens? Os seus filhos ficam jogados. Their children are cast aside. O seu marido fica jogado. Their husband is cast aside. E aí quando você vai ver? And then when you realize it. O mundo abraçou o seu filho. The world has embraced your son. Outra situação foi criada. Another situation has been created in the devil. Que ele, por muitas vezes, for many times, eu costumo dizer que ele não é criativo. I say he's not creative. Sabe por quê? Because as histórias se repetem. Stories repeat themselves. O que muda são as pessoas. What changes are people. Eu posso dizer isso. I can say this. Sabe por quê? Because porque eu prego muito. I preach a lot. E eu vejo and I see a vida de várias pessoas. The lives of many people. Eu também sou pastor. I am also a pastor. Eu também sou mãe. I am also a eu também mother. Sou esposa. I am also a eu wife. Também sou filha. I am also a daughter. E eu sei exatamente o que o diabo faz. And I know exactly what the devil para tentar contra as nossas vidas. To tempt our lives. Por muitas vezes. Many times. Ele vai usar aquele a quem nós amamos. He'll use those whom we love. Para se levantar contra as nossas to rise up against our lives. Só que por muitas vezes. But for many times. Nós não vamos entender aquilo. We will not understand that. Como um levante do diabo. As a devil rising against us. A gente vai ver. We will see. Como uma coisa natural. And as a natural thing. Mas a Bíblia diz. But the Bible que says nós que somos espirituais. That those of us who are spiritual. Nós temos que ver as coisas we have to see de forma espiritual. In a spiritual manner. Então, quando acontece algo entre você and e o seu marido, things happen between you and your husband, não é o seu marido. It's not your husband. É o diabo por muitas vezes. It's the devil for many times, querendo fazer você parar. Trying to make you stop. Querendo fazer você desistir. Trying to make you give up. Mas como mulher sabe, levantada por Deus nesse século, lifted up by God in this century, nesse século que é muito difícil, in a century that's very Deus, hard to be of God in, você you, vai colocar o seu joelho no chão. Lay your knees on the ground. E vai falar. And you will say, Satanás, aqui você não tem poder. Satan, you have no power. Satanás, aqui não. Satan, not porque here. A minha família pertence ao Senhor. Os meus filhos pertencem ao Senhor. Belong to the Lord. O meu marido my husband pertence ao Senhor. Belongs to the Lord. E eu serei. And I will be. A mulher que a Bíblia diz que eu the tenho que ser. The Bible says I should eu vou ser. I will be. A Bíblia. The Bible. Traduzida em atitudes. Translated into actions. Eu vou amar. I will love. Eu vou cuidar. I will care for. Eu vou zelar. I will zeal. Eu vou cuidar em tudo aquilo que Deus tem posto nas minhas mãos. I will care for in everything God has eu placed in my hands. Eu vou até o fim. I will go to the eu end. Eu não vou desistir. I will not give up. Eu não vou retroceder. I will not retreat. Porque por muitas vezes. Because for many times. A gente quer a mudança. We want change. Daqueles que estão ao nosso lado. Of those around us. Porque é mais fácil. Because it's easier that você way. Falar for you to say que a culpa é de quem está do that seu it's the person it's the blame is the, for the person next to you. É mais fácil você falar que o seu casamento não vai bem por causa do seu marido. It's easier to say your marriage is not going well because of your husband. É mais fácil você falar it's easier to say que os teus filhos não estão bem that your children are not doing good por causa deles mesmos because of themselves. Mas a responsabilidade but the responsibility é nossa. Is our own. Não tire essa responsabilidade de você. Do not take that responsibility off of yourself. Sabe por quê? Because
because porque Deus só dá God only gives aquilo que podemos carregar. What we can carry. Deus não vai dar God will not nada além daquilo que podemos fazer. Beyond what we can do. Ainda no ano de 2011, still in the year of 2011, eu passei por uma grande prova. I went through a great trial. Aonde eu pensei where I thought que seria o meu fim. That it would be my end. Aonde eu falei, Senhor, eu não tenho estrutura. Where I said, Lord, I have no foundation para aguentar. To handle ou suportar or support this thing. A resposta de Deus para mim foi God's answer to me was a minha graça. My grace basta. Is enough. Porque o meu poder for my power se aperfeiçoa na tua fraqueza. In your weakness. Quando você não pode, when you cannot, Deus pode. God can. Aonde a sua mão não alcança, where you cannot reach, a mão de Deus alcança. God can. Quando ninguém acredita em você, when no one believes, Deus acredita. God believes. Quando ninguém fala que você não vai conseguir, when Deus fala que você says vai. You can't, God says sabe you can. O que eu quero te dizer nesta manhã? On this morning I tell you, a última palavra que dá na tua vida, the last word for you, é o Senhor Jesus, is spoken by Jesus. E a palavra dele para mim, para você, is his words for us. Você consegue, or you can. Você é capaz, you are capable. Você pode ser boa mãe, you can be a good mother. Você pode ser boa esposa, you can be a good wife. Você pode ser boa, you can be good. Em tudo aquilo que eu coloco nas tuas mãos, and all that I place in your hands. Sabe por quê? Because porque grandes coisas, great things, grandes projetos, great projects, eu tenho para realizar na tua vida. I have to work in your eu life. Estou sentindo a glória de Deus aqui I neste feel lugar. The glory of God in this place. Jesus is here. E sabe o que acontece? And then you know what happens? Aqui. Here. E no Brasil também, já and in Brazil too, it's like that. Nós estamos invertendo os nossos valores. We are switching up our values. Porque a mulher, because women, a mulher desse século, women of this century, ela é uma mulher que trabalha. They are a woman that work. Não só em casa, not only at home, mas fora de casa, but out of the home. Ela é uma mulher que estuda. They are a woman that study. Ela é uma mulher que faz todas as coisas. They are a woman to do everything. E sabe o que que acontece? And then you know what happens? O mal deste século, the evil of the century, é nós acharmos, is that we think que nós somos iguais aos homens. That we are just like men. Ei. Ei. A Bíblia diz, the Bible says, sabe o quê? This is what it says. Que o homem é o cabeça. That men are the head. Você pode ganhar mais que o seu marido. You can win much more than your husband. Você pode até ter mais que seu marido. You can even have more than your husband. Mas a cabeça é ele. But he is the head. Nós como mulheres cristãs, us as Christian women, não podemos inverter valores. We cannot switch up the values. Nós não podemos dizer, we cannot say, que nós somos mais, that we are more, que os nossos maridos, than our husbands. Mas pastora, but pastor, eu ganho mais, I make more, eu trabalho mais, I work more, eu faço mais, I do more. Glória a Deus porque você praise ganha mais. Praise God that you're making more. Glória a Deus porque você faz mais. Praise God that you do more. Mas não inverta. But don't switch. O valor que é do céu. The values of heaven. Porque o valor do céu. For values of ele heaven. Ele vai te levar. They will lead you. A boas condutas. To good conduct. O valor do céu. The values of heaven. Vai te dar vitória. Will give you victory. O valor do céu. The values of heaven. Não vai deixar a sua família ser destruída. Will not allow your family to o be destroyed. Do céu. The values of heaven. Vai mostrar will show que você é diferente. That you are different. Sabe por quê? Because porque na minha Bíblia também está escrito. In my Bible it is written. E vereis outra vez a diferença. That you will see the difference. Entre aquele que serve. Between those that e serve. E aquele que não serve. And those that don't serve God. Não é porque o mundo está dizendo. It's not because the world says. Que nós temos que fazer. That we ought to do something. Ei! Existe algo que eu aprendi. There's something I learned. Conversão. By conversion. Quando nós nos convertemos ao evangelho. When we convert to the gospel. Conversão nada mais é do que você ir na contramão. Conversion is nothing more than going você está the wrong indo way. Na mão contrária do que o mundo diz. The wrong way of the world. Você não tem que seguir a mesma direção do mundo. You don't have to follow the same way as the world. Você não tem que fazer a mesma coisa que eles you estão fazendo. You don't have to do the same things they are doing out there. Mas pastora, but pastor, só Deus sabe only God knows o que eu passo,
what I go through. Eu não sei o que você passa. I don't know what you go through. Eu não sei o que você enfrenta. I don't know what you face. Mas uma coisa eu tenho certeza. But one thing I'm sure que debaixo de oração, that under prayer, que debaixo de jejum, under fasting, o Senhor vai te ajudar. The Lord will help you. O Senhor vai te fortalecer. The Lord will strengthen you. E você vai conseguir. And you will achieve. Traduzir a Bíblia em atitudes. You will translate the Bible into actions. Because. Porque aqui no livro de Tito nos diz. In the book of Titus we learn. Que quando nós não somos boas esposas. That when we are not good wives. Que quando nós não somos boas mães. When we are not good mothers. Nós estamos difamando a palavra de Deus. We are defaming the word of God. Nós estamos traduzindo em outras palavras. We are translating it. Aquilo. Que o mundo quer que nós sejamos. And we are becoming what the world wants us to be. Mas quando nós somos boas esposas. But when we are good wives. Quando nós somos boas mães. When we are good mothers. Quando nós fazemos aquilo que a Bíblia diz. When we nós do what the Bible fazer. Tells us to do. Sabe o que acontece? You know what happens? A glória de Deus se manifesta. The glory of God shows itself over us. E as pessoas olham para mim e para você. And people look at you and me. E dizem, and they say, eu não entendo como ela consegue. I don't know how she does it. Eu não entendo como ela faz. I don't know how she can do this. E aí eles ficam nos perguntando. And then they ask us. Nos questionando. They question us. E dizendo, and they say, como você consegue? How do you do this? Quando te fizerem esse tipo de pergunta. When they ask you these types of questions. Sabe qual tem que ser a sua resposta? You know what your answer should be? Eu consigo. I can do. Porque o meu Deus me ensina. For my God teaches. Eu consigo. I can do. Porque o meu Deus me ajuda. For my God helps. Eu consigo. I can do. Porque ele é aquele. For he is the one que me ensina. Teaches me. Então quando o diabo se levantar. And so when the devil rises up. Por muitas vezes no meio da sua casa. For many times in your home. No meio da sua família. In your family. Com críticas. With critics. Com situações difíceis. Criticism and hard situations. Você não vai brigar. You will not fight. Você não vai esbravejar. You will not give up. Você vai ser a mulher santa. You will be the holy woman. Você vai ser a Bíblia traduzida em atitudes. You will be the Bible translated into actions. Pastora, mas é difícil. But pastor, it's so hard. Eu sou sanguínea. You know, I'm a very fervorous person. I can't hold back. Eu sou brava. I'm angry. Você já viu aquele crente Gabriela? You ever seen the Gabriela? I believe this is a joke. Eu might not work out. Assim. They were born that way. Eu vivi assim. They've lived that way. Você sempre assim. And they will always be that way. Gabriela. They're just like that one não. Song. But nós no, não somos we are not that song. We are not nós somos smart. Lavada, we are washed, remida, we are redeemed. Debaixo do sangue, we are under the blood. Aonde todo dia, where every day, nós vamos sofrer, we will suffer. Transformações, transformation, pelo poder da palavra, through the power of the word. Porque a palavra que vai trazer cura, the word will bring é a palavra healing. Que vai trazer transformação, the word will bring transformation. É a palavra que vai nos ensinar. The word will teach us o que devemos fazer. What we should do. Então nós não vamos morrer assim. And so we will not die like that. Nós vamos morrer melhor. We will die better. Nós vamos ser melhores. We will be better. Sabe o que eu costumo dizer? You know what I usually say? Você já viu uma foto sua? Have you ever seen one of your pictures? De 10 anos atrás. From 10 years ago. Você já olhou? Have you ever seen one? Você viu a transformação? Did you see the type of transformation you face? Você viu a diferença? Did you see the difference you are? Quem nós éramos? Who we were? E quem nós somos? And whom we are? Às vezes eu pego. Sometimes. Fotos minhas antigas. I take old pictures. E eu falo assim, meu Deus. And I say, my God. Nem parece comigo. It doesn't even look like me. Sabe por quê? Do you know why? Porque todo dia. Because every day. Nós estamos sendo transformados. We are being transformed. Porque todo dia. Because every ele está day, operando em nós. He is working in porque us. Todo dia. Because every day. Ele está fazendo sobre as nossas vidas. Doing upon our lives. Então, and so, o que eu quero dizer para você nessa noite. What I wanted to tell you tonight, this morning. Coloca todas essas palavras. Place all of these words. Guarda tudo isso no teu coração. Keep them all in your heart. Faça. Do. Traduz a Bíblia em atitudes. And translate the Bible into actions. Sabe por quê? Because. Porque quando nós fazemos isso. When we do so. Nós somos muito mais do que abençoados. We are much more than blessed. O diabo talvez te trouxe aqui nessa manhã dizendo para você. Deus te trouxe aqui, mas o diabo em seu pensamento, por muitas vezes falando. The devil, God brought you here, but the devil might have been speaking to you on your way.
diz para você. And telling you, você vai lá. You will go. Você vai ficar o dia inteiro. You're gonna stay there all day. Você vai ouvir um monte de gente pregando. You're gonna hear a bunch of people preaching. Mas nada vai mudar. But nothing will change. Não vai acontecer nada. Nothing will happen. Eu quero ser ministra nessa I noite. I want to be a minister. Profetiza do Senhor. Para profetizar. Lord, to que haverá mudança na there tua casa. There will be change in your house. Que haverá mudança there na tua will be change in your family. Que haverá mudança. There will be change. E o nome do Senhor. In the name of the Lord. Vai ser glorificado. Will be glorified. Que aonde estava difícil. Wherever it was hard. O Senhor vai mudar. The Lord will switch it up. O Senhor vai fazer. The Lord will do. Com que todas as coisas. And make so everything. Tomem o seu devido lugar. May take its due place. E aí sabe o que que acontece? And then you know what happens? O diabo. The devil. Ele vai ficar olhando e vai falar assim, mas como é? He will watch and say how. Que ela saiu de lá fortalecida. How did she leave there strong? Mas como é? How? Que ela saiu de lá. Did she leave there? Crendo que Deus. Believing that God. Vai fazer mais. Will do more. Sabendo. Knowing. Que Deus. That God. Ele é aquele. He is the one. Que já começou a boa obra. Who's already begun the good work. E como nos diz na sua palavra. And as it says in his word. A boa obra que ele começou. The good works he begins. Ele é fiel para completar. He is faithful enough to finish them. Ele é fiel para completar. He is faithful to finish them. Ei, eu estou te falando de uma mulher. I am telling you about a woman. Que aqui, ela trabalha. Who works here. Ela faz. Especially she does many mas things. Mas ela é mãe. But still she is a mother. Mas ela é esposa. She is a wife. De tudo que tu tens. Of everything you have. Guarde o teu coração. Keep your heart. Nos diz Salomão. Solomon tells us. Sabe por quê? Because. Porque é dele. It is his. Que procedem os caminhos da vida. It is from the heart that comes the ways of life. Não deixe esse problema. Do not let that problem. Não deixe essa situação. Do not let that situation. Entrar em seu coração. Enter your heart. Porque quando entra no coração. Because when it enters our heart. Nós começamos a ser corruídos. We begin to get corrupted. E nós vamos, como que eu posso dizer? Nós vamos enclausurando. We corrode and we become enclosed. O poder de Deus. We enclose the power of sabe God. Sabe por quê? Because. Porque aí nós vamos acreditando que não dá. Then we believe that we cannot. Nós vamos acreditando que não tem mais jeito. We believe that there's no way out. E fazendo exatamente. And then we do exactly. O que o diabo quer. What the devil wants us to do. Mas a Bíblia também me diz. But the Bible also tells me. Que aquele que carrega a preciosa semente. That him who carries a precious seed. Andando. Walking. E chorando. And crying. Você pode estar chorando. You might be crying. Pode estar difícil. It might be hard. Você pode não estar conseguindo. You might not be able to make. Mas o salmista nos ensina um segredo. But the psalmist, he teaches us a secret. Tem que carregar chorando. That we ought to carry our seed in tears. Pode ser chorando. It could be in tears. Pode ser se arrastando. It could be crawling. Porque tem hora, irmão. Because there are times, brothers. É arrastando mesmo que a gente vai. Only crawling that we will make. Não é toda hora que a gente é forte. We're not always strong. Não é toda hora que a gente levanta e fala assim, eu vou conseguir. We don't always say I can do it. Tem dias que é difícil mesmo. There are days it's hard. Tem dias que parece que a gente não vai conseguir. There are days it seems we can't make it. Mas aí nós olhamos para versículos como esse. But then we look at verses like this que one. Que diz aquele que carrega. It says him who carries. Caminhando. Walking. E chorando. And crying. Isso é no meio do choro. In the midst of tears. É no meio da dificuldade. In the midst of trials. Mas eu vou continuar caminhando. We will keep on walking. Eu não vou parar. We will not stop. Pode ser arrastando. I may be crawling. Mas eu vou continuar. But I will keep on going. Porque a Bíblia. For the Bible. Ela vai se traduzir. It will translate itself. Through my life and actions. Você foi chamado a este mundo. You were called to this world. Para ser uma luz. To be a light. E uma luz que brilha. A light that shines. E você já viu que tudo aquilo que brilha. And have you seen that everything that shines. Incomoda. Bothers people. Então se você está incomodando. So if you're bothering. Dá glória. Then give God glory. Sabe por quê? Pode aplaudir, Jesus. Come on, give God glory. Para brilhar. In order to shine. Então se você está brilhando. So,
If you're shiny, você vai incomodar, mano. Then you will bother some people. Vão olhar para você. They are going to look at you. E vão dizer. And they will say. Por que ela? Why her? Tinha que ser ela. Why did it have to be her? Mas sabe o que acontece? But then you know what happens. Tem que ser você. It has to be you. Porque o poder de Deus. Because the power of God vai se manifestar. Will manifest itself over your life. Se coloca de pé porque o meu horário já foi. Já stand on your feet. My time is gone. They're looking at me. Eu já não posso mais falar. With their watches, I can't speak anymore. Aleluia. Vire para a mulher que está ao seu lado, para a pessoa que está ao seu lado. Turn to the person next to you. Você é uma joia. You are a jewel. Você vale muito. You are worth a lot. Não se comporte. Do not behave. Como uma bijuteria. Like fake jewelry. Você está entendendo? Do you understand? Você é. You are uma joia. A jewel. Amada. Beloved, comprada, purchased, por preço sem igual, by a price like no other, valorosa, valuable, escolhida, chosen, uma mulher única, a unique woman, aonde Deus, where God, vai manifestar o poder dele, will manifest His power and glory, sobre a tua vida, over your life. Existem algumas mulheres aqui. There are a few women here que precisavam desta palavra. That needed this word. Eu gostaria que você saísse do seu lugar. I would like you now to leave your seat for 2 minutes. Vem aqui à frente. Come to the front. Eu quero ministrar sobre a sua vida. I want to minister over your life. Eu quero determinar. I want to determine. Tudo isso que a Bíblia diz. All of this that the Bible says. Amém. Amen. Cadê a Thaís? Where's Thaís? Eu falei que eu ia te chamar. I said I was going to call you up. Cadê os músicos? Where are the musicians? Pode vir mais para frente. You can come closer with me. Eu não vou morder vocês. I won't bite you guys. Eu prometo. I promise. Tem uma moça que está ali. É você, vem cá. There's a young lady right there. Não, a de branco. É de saia branca. You in the saia white calça, skirt, não sei. Please. Aleluia. Jesus está aqui. Jesus is here. Enquanto eu estava ministrando, while I ministered, eu olhava para você. I looked at you. E Deus me dizia assim. And God told me to follow. Diga a ela. Tell her. Que nenhum dos meus planos, that none of my plans, que nenhum dos meus projetos, none of my projects, foram frustrados, were frustrated for her life. O diabo tem dito para você, the devil has told you, que não dá mais, there's no way out, que não tem mais jeito, there's no other way. Mas meu Deus manda te dizer, but my God says to tell you, que todas as palavras do diabo, that every one of the devil's words, estão lançadas por terra, have been cast to the ground on this morning over your life. Meu Deus manda te dizer, my God says to tell you, que nessa manhã, that on this morning, ele te trouxe aqui, he has brought you, para te fortalecer, to strengthen you, porque nem você mais, because you yourself, está acreditando, can no longer believe, porque nem você mais, because you yourself, está conseguindo ter forças, are able to have strength, mas o Senhor te trouxe aqui, but para the te Lord fortalecer, has brought you here to strengthen you, para te dizer, to tell you, caminha mais uma milha, walk another mile, sabe por quê? Do you know why? Porque eu vou traduzir, because I will translate, a Bíblia através the de você, the Bible through you, em atitudes, into actions, presta atenção, pay attention, o projeto do diabo, the devil's project, era destruir sua casa, was to destroy your house, destruir sua família, to destroy your family, mas meu Deus te trouxe aqui, but nessa my God manhã, has brought you here on this, para dizer para você, to tell you, eu sou contigo, I am with you, eu sou teu Deus, I am your God, eu te fortaleço, I strengthen, eu te sustento, I hold you up, eu te ajudo, I help you, alabada calabada sobre a defesa. As obras do diabo contra a sua vida, the devil's works over your life, estão caindo por terra. They are falling to the ground today. Uma obra de feitiçaria. A word of witchcraft. Uma obra de inveja. A deed of Deus jealousy. Está colocando por terra God hoje. Is breaking it right receba. Now. Receba. Receba em nome de Jesus a tua bênção. Receba a tua vitória. Em nome de Jesus. Ele está aqui. He is here. Eu vejo meu Deus entrando aqui nesta manhã com o Deus God de cura. Morning, Ele vai curar. My God enters your life as a God of healing. I am here and I am seeing an angel by your side, and the Lord is telling me, tell her that I am the God who cares for you. There's something you have been feeling that is not normal, and you have it has worried you, but you still have not gone to the doctor, and you have only prayed and said, Lord, visita minha vida.
visit my life. Coloca no lugar. Put it in place. Não foi verdade? Isn't that true? Eu não te conheço. I don't know you. Mas meu Deus conhece. But my God knows you. E ele manda te dizer. And he says to tell me. Coloca a paz no teu coração. Put your heart at peace, my daughter. Porque eu sou Deus que te sustenta. The God who holds you up. Eu sou Deus que te ajuda. I am the God who helps. Eu sou Deus que te fortalece. I am the God who strengthens you. O Senhor manda te dizer. The Lord says to tell que tu fizeste propósito. That you have made a pledge to him. Algo entre você e Deus. Something mais between you and God and no one else. Ele ouviu o teu propósito. He has heard your pledge. Ele ouviu a tua oração. He has heard your prayer. Alegra, pois, o teu coração. Rejoice then your heart. Porque a tua vitória chegou nesta for your victory has come this morning. Senhor Jesus. Lord Jesus. Senhor, essas mulheres vieram aqui à frente. Lord, these women have come to the front. Porque elas reconhecem. For they recognize. De alguma forma. That in some way. O Senhor falou ao coração delas nessa manhã. You have spoken to their hearts on this morning. Meu Deus. My God. Como ministra do teu evangelho. As a minister of your gospel. Eu quero pedir ao Senhor. I want to ask you. Entrega bênçãos. Give your blessing. Preciosa, you are the hands of the Lord. Você é. You are.
tudo aquilo que a Bíblia diz que você everything é. The Bible says you are. Receba. Receive. Nessa manhã. On this morning. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Aplauda o Senhor Jesus. Glória a Deus. Eu só quero dizer às amadas irmãs. Can I tell you, beloved sisters? Que no intervalo eu estarei em algum lugar com meu material, não sei aonde. During the break I'll be somewhere around with my mas procure. Material. Eu tenho um livro que eu acabei de lançar. I have a book I just released. Aonde uma história que Deus me deu. I tell a story that God gave me. Algo que eu vivi. Something I lived. Em que eu pensei em desistir. When I thought about giving up. Mas o Senhor me disse. But the Lord told me. Não desista. Do not give up. Não pare. Do not stop. Não retroceda. Do not retreat. O título do livro. The title of the book. Tudo muda. Is everything changes. Quando eu mudo. When I change. A mudança. The change. Primeiro. First. Começa em nós. Begins in us. Então leve este livro. So take this book. Se eu fosse você, if I were you, eu não deixaria de levar. I would not take it. Porque eu tenho certeza. For I am sure que você vai ser edificado. That you will be built up. You will be através dessa história. Through this word. Vendo. The story. Que Deus é aquele. Seeing that God is the one. Que diz ao fraco. Who says to the weak. Eu sou forte. I am strong. Porque o meu poder. For my power. Se aperfeiçoa na tua fraqueza. Is perfected in your weakness. Eu tenho DVD para casais. I have a DVD for couples. Eu tenho CD, perdão. I have a CD, forgive me. Para solteiros. For the single ones. Eu tenho um DVD sobre votos e jejuns. I have a DVD about pledges and fasting. Tem camisetas. I have t-shirts. Tem várias formas. There are a lot of different ways de você ser abençoado. Different ways for you to be blessed. E de poder abençoar o nosso ministério. To be able to bless our ministry. Que Deus abençoe. May God bless you. Aplauda aquele. A round of applause to him. Que who is worthy. De toda honra. Of all the honor. De toda glória. Of all the glory. De toda louvor. Of all the worship. Amém. Amen.